Foi o chefe, fui eu? Não, acho... Espera, não me minta. Por isso ninguém me disse para levar nada, porque eu queria fazer de novo, disse a que toda a cozinha parou com a presa, para mudar a sua carta, para fazer melhor, para o seu futuro estar assegurado. E você não me venha encornar por trás, porque eu não gosto disso. Venta mais, ok? Pronto, se acha tente, que só, tente só não inventar. Já inventou o suficiente. A emenda é sua, a casa é sua. Isto está tudo inventado. Estamos a tentar corrigi-lo. Por isso, próxima vez, não leva o serviço sem pedirem licença a mim. Salada caprese. Coisa mais básica na face da terra. Tomate, não é? Alface, manjericão e mozzarella búfala. Oferece esta ao cliente também? Diga, olha, já agora quero provar mais uma caprese. Vê se ele aceita. Eu acho que vai aceitar. Carbonara? É carbonara. É para a mesma mesa? É. Isto aqui, para mim, é ovos mexidos com massa, ok? Estás a ver o ovo como é que está? Sim, senhora, cosa. Vai levar isto para o cliente e vai dizer que é feito com natas, que o ovo está passado. Se o cliente quer esperar, nós fazemos uma nova. Como deve ser, para ensinar eles a fazer uma nova. Está bem? Posso levar então? Pode. Esta não é a pressão do chefe, mas não está na cozinha. Nós adicionamos natas e ele diz que não se leva natas no carbonara. Eu vou provar. Prova, depois pode, à vontade, não vai ter nenhum acréscimo de nada, portanto, obrigado. Está aqui, chefe, leitinho com ovo. Quantos ovos puseste aqui, Gema? Uma. Uma? Sim. Um bocadinho de parmesão aqui dentro. Massa. O molho está líquido. Okay? Não há ovo cozido. Isto é uma carbonara, está bem? Okay? Pegas na massa. Ok? Faz um enrolate, cozinha, está bonito, gostou muito. O molho deste lado, o cliente vai começar a comer por aqui, enrolar a sua massinha, comer uma carbonara. Mas o cliente, tu, vais à mesa, diz, olha, está aqui carbonara. Com licença, aqui está a carbonara, com licença. Olá, senhor. Excelente, estava bom, muito bom. Um crepe Suzette tem? O crepe Suzette, sim. Um crepe Suzette é feito na mesa, suponho, não? Não, é feito aqui. Vai. Você gosta de pratos internacionais? Gosta? Gosto. Gosta da cozinha do mundo? Viajou muito? Sim. Então devia assumir isso na carta. Carta italiana e ter uma folha que é uma folha de pratos do mundo, como você gosta, gosta de coisas de fora. Diga, precisa mais alguma coisa? Não, estou a ver se está a andar as sobremesas, vamos assim. É muito mais fácil, como um dono da casa, não é? Chegar ao pé de cozinha e perguntar. Filipa, como é que é? Está a andar? Tenho a mesa à espera, gostava que saísse? Alguma chefe, coisa? Não falar? Eu nunca lhe disse para não falar, disse para falar, mas disse que não quero fazer aqui nada dentro da cozinha. Por isso, chega aqui e pergunta à Filipa quanto tempo, quando é que sai, o que é que sai, está bem? Filipa, quanto tempo é que demora? O seu trabalho, a casa é sua. 4 minutinhos. Mas é que ele dá uma frescura à salada, boa. E as folhas de alface também, porque o facto de vir assim inteiras em vez de cortadas dá mais jeito para comer. Mas, portanto, muito boa também esta. É bom transmitido. A compressa que foi para a mesa 2. Compressa, a última, sim. Compressa. Sim, a última salada. Compressa, salada, capresa, ok? Uma caprese. Pronto, essa salada, o senhor diz que o manjericão deu outra frescura à salada. E que ficou boa? Sim. Ok. Não é compressa, é caprese. Acabou o almoço. Já vi o que tinha a ver. Depois quero falar com todos, está bem? Certo. Fiz uma reunião para ver se nos organizamos, está bem? Sim, chefe. Até já.